Corrida já começou, mano. Olá! Olá!
noite, cara. É a noite, cara. É a noite, cara. Mano, tava aí. Ei, mano, a merda toda. Merda toda. Foda-se, mano. Aqui é adrenalina. Adrenalina aqui é outra. Aqui é a merda toda. Hoje estamos aqui, não tem como. Hoje estamos como? Como quem? Estamos aqui. Ai, ai, ai. Maza, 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 entrar. Maza, entrar, maza. Mano, já terminou!